fofa nesse vídeo, você vai se inspirar na nova coleção da Dior para montar looks incríveis. Então, olha em mim, faz um bolinho. Tiveram algumas peças que dá pra gente adaptar a nossa realidade. Quer dizer, quem não pode comprar a peça original, pode usar uma semelhante, se inspirando nesses looks, como por exemplo, a saia transparente. Na moda, né, sempre surge uma peça polêmica e divisora de opiniões, e a peça da vez é a saia transparente. A saia transparente está em alta, mas será que é um tipo de peça que funciona para plus size, por exemplo? Eu te digo que sim. Mesmo sendo plus size, você consegue usar uma saia transparente, sim. Mesmo não sendo, né, um corpinho de modelo. Elas podem vir em tamanho longa, midi ou mini. O modelo longo é o menos ousado e uma alternativa, né, para quem vai se arriscar no look com esse modelo, né, de saia. E até as mais baixinhas podem apostar na saia longa transparente. Afinal, a transparência, né, deixa as pernas à mostra e isso, né, evita que o visual fique achatado. Mas o tamanho da vez é a saia midi, tá, gente? Se inspirando na coleção da Dior, né, a Dior, ela usou ela preta, né, com um moletom estampado e tênis, ou como escarpão você pode usar também. Ou você pode usar apenas com uma camiseta e uma jaqueta transparente com coturnos. Como pode usar com camiseta e jaqueta de couro e escarpão nos pés. Ou você pode usar a saia com blazer branco, com camiseta e escarpão nos pés. Ou apenas com uma blusa preta em malha com hot paint nos pés, um escarpão. Com inspiração no look all black, arrumadinho, você pode usar uma saia de tule preta e com aplicações de bolinhas, né, que dá um charme, né, a mais à peça. E o visual mais arrumadinho, né, ganha um complemento, né, com uma blusa preta de tecido estruturado que tem corte mais fechado e fica em harmonia com a saia mais ousada. A saia branca, para quem não quer chamar muita atenção, como uma cor ousada, né, a saia transparente branca é uma ótima aposta para montar uma base neutra para o look, com a vantagem, né, de ser uma peça coringa. Ou você pode usar uma saia de tule branca com uma camisa de manga branca e nos pés uma sandália de espadrilho. Outra ideia para usar looks com saia branca, transparente, é apostar no modelo de renda mais arrumadinho, com um t-shirt, né, uma camiseta feminina que contrasta estilo, né, e cria um visual casual e moderninho. Nesse caso, a saia foi usada com short branco por baixo e a camiseta mais longa, né, por dentro, ajudar a cobrir a região do bumbum. Para a combinação não pesar, a dica é usar a mesma renda em todas as peças, criando assim a ideia de um vestido. Nesse caso, a saia transparente de renda foi usada com um shortinho branco por baixo, mantendo a ideia de um todo branco. Para usar a saia transparente sem deixar a calcinha à mostra, vale recorrer a dois truques: o short ou o hot pants. O short usado por baixo da saia deve ser bem justinhos para não criar aquele volume por baixo da saia, e pode ser usado na mesma cor da saia ou em tom de destaque. E tem as saias transparentes de plásticos, tá, gente? Pra quem já acha usada a ideia de saia transparente no look, a moda sempre traz, né, inovações, e a transparência pode estar aliada a um material estilo plástico pra saia também. Nessa onda de peças polêmicas, existem também a saia transparente de plástico, né? Essa peça é uma das que mais divide opiniões, e se você não tem medo de arriscar, se pode entrar nessa moda,
Então, abuse, né, dessa peça para looks com um lado lúdico. A saia midi com efeito holográfico, junto de um moletom rosa, criando a ideia de saia com moletom, mas em uma pegada mais moderna, por conta da transparência e do tecido plástico, né? Para quem está pensando em montar um look street style, né, pode apostar nessa combinação que traz peças bem casuais, como tênis, né, branco e jaqueta jeans. O look com saia preta transparente foi usado com short preto por baixo e cropped, e o acréscimo da jaqueta, né, dá uma quebrada ao visual todo preto para o dia. Outra peça que se destacou na coleção nova da Dior foi a jaqueta bomber, né, camuflada em verde e preto ou camuflada em azul e preto. Reinterpreta, né, uma tendência de inspiração militar. O interessante é essa combinação, né, com floral e o militar, né, sendo as cores opostas, mas fica muito moderno esse mix, né, de estampas. O militarismo está super em alta, a gente já sabe, e as peças da Dior confirmam isso com o look todo monocromático, em verde, dos pés à bolsa. Esse casaco da Dior, elegante, combina perfeitamente com um jeans ou com uma saia trapézio para dar contraste, né, a esse look. Esse outro casaco, camuflagem verde, se tornou uma peça icônica da Maison Dior. Seu corte ajustado a seus bolsos com aba, com felling, né, a peça em estilo urbano e sofisticado. Esse casaco combina com várias, diversas peças. Essa mistura de estampas a gente vai ver em outros looks, como na mistura de xadrez, você vê shorts com xadrez bem pequenininho, né, com blazers em xadrez mais, mais graúdo, né, com um ponto de contraste na cor, usando uma camisa de manga longa azul por baixo. Como também você pode combinar saia floral longa com blazer ou camisa listrada. A cor azul com bege combina muito bem, principalmente se tiver listras, fica muito bonito. Casar com um largo motivo xadrez preto com texturas sobre fundo bege, ele se caracteriza por uma lapela no chaiden, pelas mangas 3/4 e pelos bolsos aplicados que realçam delicadamente a cintura. Esse tulibá combina com um denim ou um short natural de óculos apresentado, né, nesse desfile da coleção verão. Essa jaqueta vai até abaixo dos quadris, podendo ser usada com short do conjunto, como apresentado, né, no desfile da coleção Dior. É isso aí, gente. Eu vou ficando por aqui. Espero que tenham achado.